Encontrei você muito sério assim dançando a catira, por quê? Esse é meu jeito, eu presto muita atenção no puxador de palma. Ah, o puxador de palma tá na sua frente, não é? É. Se ele errar... Ah, eu erro também. E se ele acertar e você errar? Ah, não fica bem, né? Não fica bem, então tem que estar tudo certo, não é? É isso aí. Jair, quantos anos de catira? 18 anos de catira. Muito bem, muito obrigado. Eu filmei até a tua camisa suada. Ah, falou, obrigado. Pra mostrar quanto foi a coisa bonita, tá? Obrigado.